Santo da verdade. É nessa noite. Aleluia. Pela oportunidade, irmão de Milson, nessa noite. Mas está louvando aqui, em nome de Jesus. Recebe o céu, seu pão, bem alegre para Jesus, amado igreja. Aleluia. Recebe o céu do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Santo é o nome do Senhor. Obrigado, Jesus, por ter nos dado a oportunidade de conhecer esse ministério. Porque através desse ministério, amadurecimento espiritual chegou na minha vida, na minha casa. Aleluia! Misericórdia, glória! Pois através desse ministério, a restauração espiritual dentro da minha casa, dentro da minha família. Aleluia. No nome de Jesus, pela misericórdia de Deus. Aleluia. No nome santo de Jesus. Obrigado, Jesus. Aleluia. Por conhecer esse ministério. Meus irmãos, minha irmã, no nome santo de Jesus, vamos ficar de pé, vamos reverenciar o nosso Deus. Glória a Deus. Com mais uma alegria, com mais uma oportunidade, estamos juntos no só objetivo de cultuar, de adorar e bendizer o nome daquele que é digno de honra, de glória e de louvor. Glória a Deus, dizendo assim: glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito Santo de Deus. Mas graças a Deus que já nos deu a vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. E as tuas palmas exaltam o Senhor nesta noite. Glória a Deus, aleluia. Santo de Israel, porque onde há o Espírito Santo, há liberdade. Seja bem-vindo, meu irmão e minha irmã, no nome santo de Jesus. Deus, o melhor para Deus nesse momento, né? A partir do momento que você adentrou aqui, dá o melhor para o Senhor. Um louvor, uma adoração que possa chegar no teu trono celestial. Porque o Senhor, Ele nos exalta no tempo oportuno dEle. No nome santo de Jesus, exalta o Senhor, dá o melhor para o Senhor. Independente do que, o que nos capacita é o Espírito Santo. Porque de nós mesmos não fazemos nada, mas só pelo Espírito Santo. Porque o Espírito Santo é o nosso ajudador, o Espírito Santo é o nosso consolador. Ele que nos capacita dá o melhor para o Senhor, para buscar a face do Senhor. Amém. Glória a Deus, aleluia. Enquanto os irmãos estão arrumando o som aqui, vamos abrir quem trouxe a sua. Vamos abrir. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos abrir o Salmo 100, por favor. Salmo 100. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos com Ele com cânticos. Sabeis que o Senhor é Deus, e foi Ele, não nós, que nos fez povo e seu e ovelha do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e com átrios e com hinos, e louvai e bendizei o nome do Senhor, porque o Senhor é bom e eterno, e a sua misericórdia e a sua verdade estende-se de geração em geração. Amém, glória a Deus. Meu irmão e irmã, vamos louvar o Senhor, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia é de geração em geração. Porque Ele é misericórdia, porque Ele é compaixão, no nome santo de Jesus. Glória a Deus. Glória a
Glória a Deus, aleluia. Deus, quebra todo impedimento da barreira, Senhor. Quebra todo impedimento da barreira, no nome santo de Jesus. Glória a Deus. Glórias a Deus, louvado e glorificado é o Jesus. Deus de Israel. Aleluia. Santo, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Toda adoração é dada a ti, meu Deus. Eu te honro. Te honro de glória. Oh, glória. Aleluia, Jesus. Acalma o nosso coração, porque eu sou em ti, nós temos vitória, Jesus. O meu silêncio, oh Pai, mas estou orando que eu encontro paz. Vem da prisão, quer acabar a chama da minha adoração. Do oceano, lugar de furacão, minha vida é um barquinho buscando direção. Descanso em minha alma, me acalma a tempestade que agita o meu coração. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando. Penso nada, prisão. Calma no meu coração. Calma no meu coração. Só penso esse mundo se for em tua presença. Calma no meu coração. Barulho do mar pra me confundir, oh Pai, não deixa as ondas, minha fé diminuir. Perdoa as que desejo, queimei ao teu silêncio. Não me estivesse aqui. Apenas submeter-se ao mesmo que morrer.
Glória a Deus, aleluia. Que maravilha, né, igreja? Quem está lá e bate palma para Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Espírito Santo da verdade. Cadê o pastor Jeff? Calma, senhor. Aleluia. É o Senhor que eu rejeito. Calma. Aleluia. Tem um anjo passeando.